Tudo ok para o senhor Edson Pérez. Ele vai finalmente autorizar o início do jogo. A saída pertence ao time uruguaio, ao campeão da Libertadores e ao campeão do mundo. O Peñarol já conquistou a Libertadores 4 vezes e que por 3 vezes foi campeão do mundo. O Grêmio tenta ser o 4º clube brasileiro a conquistar a Libertadores, um título inédito na sua história. Começa o jogo no Olímpico em Porto Alegre. Primeira falta da partida, falta de Osvaldo em cima de Diogo. E esse será o clima, um barulho ensurdecedor. Inteiramente lotado o Estádio Olímpico. Gutierrez para a cobrança. Aí a bola passando. Tentativa de Silva pela esquerda. E outra falta marcada por Edson Pérez. O Renato, que ajudava a defesa, cometeu a falta. O 7 do Grêmio em cima do 7 do Peñarol. Aí vem bola na área do Grêmio. E o time brasileiro volta todo para a marcação na sua área. Oliveira e Gutierrez, zagueiros do Peñarol na área. Olha a cobrança. Tirou bem China. Bola recuada para Montelongo. Tentativa do Renato, sobra de Ramos. Sai bem da marcação de Renato. Paulo Roberto bate à frente, vem Oliveira. O jogo começa feio no início. Aí o Tita, sabe das coisas, ajeita e põe no chão. Renato. É um duelo à parte que o torcedor espera. A vantagem de Renato no primeiro lance em cima de Diogo. Boa cobertura de Bócio. Domínio do Grêmio, Osvaldo. China já voltou inteiro para a defesa do Peñarol. Outra vez China batendo na bola. Este é Casimiro. Tenta a jogada de linha de fundo. Boa cobertura de Montelongo. E o jogo mais uma vez paralisado. Marcada a falta em cima do lateral direito, Montelongo, do time do Peñarol. Lembramos, amigos da Rede Globo de Televisão, que o empate hoje ocasiona um novo jogo, e esse decisivo no próximo dia 2 de agosto em Buenos Aires. A esperança de todo o Brasil, já que o Grêmio hoje é Brasil na Libertadores, não existe essa terceira partida. Que o Grêmio defina hoje e aqui no Olímpico. Leão deixa com China, bonita pinta. Abertura para Paulo Roberto, não achou nada. 2:50, primeiro tempo ainda 0-0, Grêmio e Peñarol. Gutierrez bateu errado na bola, Baidec. Cobertura do capitão De Leon. Forçando a jogada com o Renato. O Diogo já está em cima dele. Bate na bola, Diogo, sobra de Paulo Roberto. Lançamento visava Osvaldo, corta Gutierrez. Vem Renato, esperto, tomou. Tocou bem no meio. Aí partiu Caio. É bom o ataque do Grêmio. Ficou na marcação de Oliveira. Tá duro o Renato e comete a falta. Ele reclama uma cotovelada do Oliveira, mas é chamado a atenção pelo juiz Edson Pérez. Só que no lance anterior, o Renato levou do poste e não marcou nada, né, Galvão? E tá aí o primeiro cartão amarelo do jogo em cima do capitão Oliveira, número 2 do time do Peñarol, que realmente é o jogador mais violento desse time. É, mas a partida está toda violenta, o próprio Grêmio começou batendo muito, e o Peñarol até que não está tão retrancado. Então, do ponto de vista tático, procura até avançar sua marcação além da linha da intermediária, que vem dando alguns espaços para os ataques do Grêmio. Aí a jogada favorece ao time gaúcho. O Tita ajeitou de muito longe, mas já assanhou o torcedor. Partiu Tita, pé direito, bate forte, bate para fora. 4:30, primeiro tempo, 0-0. Júlio, ação e alegria, férias em tempo global. Aí apenas o tiro de meta que favorece o Peñarol.
Cobrança de Gutierrez. Vai jogando errado, domina Caio. Força a jogada pela direita com o Renato. Tita já correu na área, vem bola na área do Penharol. Gutierrez cortou errado, olha o Tarciso, de cabeça pra fora! Primeira grande jogada do Grêmio. O cruzamento, a falha de Gutierrez. Acompanhe na repetição. O lance era para o Tita, bateu errado o Gutierrez, fechou Tarciso e por pouco não fez o gol. A defesa do Penharol, normalmente, do ponto de vista individual, ela é muito fraca e começa nervosa. O que recomenda ao ataque do Grêmio é uma marcação por pressão, exatamente para dificultar a saída de bola da equipe uruguaia. Agora que é de China. Salazar. Já roubou na boa Tita. Recebe Renato, Tita parte pela direita, Renato vai pelo caminho mais difícil. Ramos. Tentativa com Silva. China e Osvaldo. Domínio fica fácil para Gutierrez, que joga do jeito que ele sabe, né? Seleção brasileira hoje jogou no Chile, em Santiago, um amistoso contra a seleção chilena. A partida terminou em 0-0. Olha o Grêmio aí! Olha a chance no cruzamento, bola para trás, passa todo mundo, de qualquer maneira tira Montelongo. Insiste Tita. Acabou ficando na marcação de Salazar. Tentativa de contra-ataque com Silvio, o recuo tranquilo de Casimiro para Mazzaropi. Paetec de Leon. Na sua defesa vai se armando o Grêmio. E a torcida não para. Olha o Grêmio aí. Casimiro no apoio. Lateral Grêmio. Jogada forçada com Caio. Tentou para Osvaldo. Bócio furou no primeiro lance, mas recebeu a falta do Caio. Não tem nenhuma pressa o Fernandes. Tentativa de Ramos. Sobra fácil para Paulo Roberto. Partiu Renato, lançamento é para ele na velocidade. Sai Gutierrez na cobertura. Renato chega primeiro, botou na frente, foi obstruído. Gutierrez tira, o juiz manda seguir. Caraleg. Aí o Silva. Recuperação do Grêmio e a falta dura de Saraleg. Ele fez a falta e encarou o Tita. Mas o Tita não gostou não, hein? Deu uma bronca nele também. Olha o Tito de Leon e o Fernando Morena. Jogada de China. Partiu Tita. Na frente a Tarciso, fica difícil, ele briga pela bola, faz bem o recuo a Casimiro. Gutierrez antes de Caio. Bola brasileira, bola no Grêmio, Paulo Roberto. Caio e Renato. O esperto ponteiro transa bem com Paulo Roberto. Meteu a cabeça na bola, Salazar e cedeu o escanteio. Basta o Grêmio chegar perto da área para alvoroçar a sua torcida. Deleon na área, Renato na cobrança, também Tita, também Caio. Para Deleon, bateu, bateu errado, bateu para trás. Aí só da Grêmio. Casimiro. Ótima enfiada de bola, Caio está no meio, bola cruzada, vai chegar. Gol! Do Grêmio! Gol do Grêmio no Olímpico! Caio! 23, acompanhe no replay. A jogada desenhada pela esquerda, cruzamento preciso, fechou bonito o centroavante. 9 minutos 30 segundos, primeiro tempo.
aumenta a festa no Olímpico. Caio, Grêmio na boa, 1 a 0 em cima do Penarol. E foi um gol inteiramente merecido. O Grêmio bem melhor na partida até agora, com o Oswaldo e o Tita mais avançados, como se esperava, e procurando os lançamentos para as extremas. O Renato foi muito acionado, a jogada do gol saiu pela esquerda, e a tática do Penarol de avançar demais a zaga para imprensar o jogo entre as intermediárias não funciona. Dá espaço para o Grêmio fazer o lançamento e conseguir essa vantagem importantíssima antes dos 10 minutos, que serve até para tranquilizar alguns jogadores. O Grêmio muito bem, tocando a bola com tranquilidade, dominando inteiramente o meio do campo, como vocês veem agora por essas ações. Galvão, formando. A torcida do Penarol festejou esse gol, ou seja, eles estão animando o time, como se fosse um gol deles. Eles não querem o time parado. E para mostrar que eles estão com o time, eles festejaram junto com a torcida do Grêmio. Uma coisa incrível, eu nunca vi isso. Olha o Grêmio aí, 1 a 0 para o Grêmio, gol de Caio. Vai embora, Tita, pelo meio, vai bonito. Bola bate em Saraneg. Essa é a jogada que o Penarol gosta, o contra-ataque rápido. De Leão saiu bem na cobertura, fez a proteção à frente do Silva. Casimiro, tem De Leão atrás. Passamos dos 11 minutos, primeiro tempo, Grêmio na boa, 1 a 0, gol de Caio. De Leão. Narciso tentou a jogada, o corte foi de Montelongo. Atira a bola, Caio. Edson Pérez marca a falta que favorece ao time brasileiro. Olha a torcida do Grêmio aí. Com muita razão, né, Galvão? Pois o último título conquistado aqui no Estádio Olímpico foi em 77, numa decisão estadual contra o Internacional. Fernando Morena, sua primeira participação, consegue a boa fim e recebe a falta de Baidec. Júlio, ação e alegria. Férias em tempo global. A bola na área do Grêmio. China bate para cima. Caio. Sobra de Oliveira, de qualquer maneira para frente, aí fica fácil para Paulo Roberto. O Renato já partiu. Pelo meio, o primeiro Tarciso foi deslocado por Gutierrez, a falta está marcada. O Tarciso vai fazendo uma boa partida, jogando não só pela extrema, mas deslocando pelo meio, confundindo muito a marcação ali, tanto do Montelongo como do Oliveira. Aí o Edson Pérez ajeitando e a galera pedindo o tipo. Ele esperto bateu para Paulo Roberto. Tem a chance do cruzamento. Tirou da área Gutierrez. Outra vez Paulo Roberto. Pode cruzar de novo. Bate forte. Fernandes sobe a dele. Jogou para frente para ninguém. O coitado do Silva tem que correr atrás, mas por ali só o De Leão. Júlio, ação e alegria. Férias em tempo global. Zero na frente, vai com calma. Recebe pela esquerda Casimiro no apoio. Aí em cima dele Silva, ele vai levando até levar a falta. Ainda hoje na Globo, você vai acompanhar a estreia da seleção brasileira feminina de basquete no Campeonato Mundial, jogando contra a Iugoslávia em São Paulo, no ginásio de Ibirapuera. Hoje ainda mais Brasil na Globo. Aqui 1 a 0 para o Grêmio em cima do Penarol, gol de Caio. Bola na área. Fernandes sai, bate de qualquer maneira. Sobra de Paulo Roberto, pode bater pro gol, bate forte.
Marcelo e foi para fora. Um lindo chute de Paulo Roberto, uma excepcional defesa do goleiro uruguaio. Repare, ele tirou da área, Paulo Roberto ajeita no peito, solta a bomba e uma grande defesa do Fernandes. Outro escanteio pela direita com o Renato. Não deu para a chegada de Maidek. De qualquer maneira, a finalização do Casemiro é direto para fora. Passamos dos 15 minutos neste primeiro tempo. 1 a 0 Grêmio, gol de Caio. Júlio, ação e alegria. Férias em tempo global. Uma partida muito boa até aqui. O Grêmio tranquilo na defesa, consegue neutralizar poucas ações pelas extremas com o Silva e o Venâncio Ramos. Ótima cobertura ali do China em todos os espaços e, por enquanto, o Peñarol não teve capacidade de penetração. E volta o Grêmio. E vem o Grêmio de novo, a bola enfiada para Tarciso. Ele acabou levando vantagem em cima de Montelongo. Escorregou. Ainda a recuperação de Tarciso e a falta dura em cima dele. E vem cartão amarelo. Muito bem dado, diga-se de passagem, meu caro Galvão Bueno, ao lado aqui do Valdir Espinosa. Valdir, o Grêmio está demais, hein? Não tem que manter esse ritmo, nós não podemos baixar nem recuar, forçar mais um gol. Aí o técnico do Grêmio. E vai atrás exatamente do segundo gol o Grêmio. Bola lançada na área. Quando insistiu o China, insistiu cometendo a falta. É, o Espinosa tem razão, porque vai ser difícil manter esse ritmo o jogo inteiro. O Peñarol está visivelmente perturbado, muito acuado em sua defesa, já apelando um pouquinho para a violência. E o Grêmio, no embalo, pode realmente chegar ao segundo gol, que seria praticamente a definição desse jogo. Aí a cobrança de Gutierrez para Fernandes. Agora já tem mais pressa o goleiro do Peñarol. Parada é de China e Salazar. Vem por trás Paulo Roberto e corta. Ócio. Esse é Salazar. Sai da marcação de Tita, sai também da falta. Sai bem de China, vem Osvaldo por baixo. Bate na bola, Paulo Roberto bate para frente. Com atraso, Edson Pérez marca a falta. O técnico Hugo Baiulo, por incrível que pareça, perdendo de 1 a 0, manda o time todo à frente. Ele quer o time do Peñarol todo à frente. Aí o Mazzaro preocupado. Barreira de 4 no time do Grêmio. Bola batida forte para fora, por sobre o gol de Mazzaro. Primeiro tempo, 18 minutos, 8 segundos. É, essa altura o Baiulo tem que mandar mesmo o time atacar, porque ainda que fugindo as características do Peñarol, que não sabe jogar avançando, é uma equipe muito vulnerável quando joga assim, mas perdido por 1 é um resultado desfavorável. Eu acho até natural que ele mande a equipe atacar. Agora, a defesa do Grêmio tem que ter cuidado com o 24 Salazar, que é um jogador muito habilidoso, muito perigoso na aproximação ali na área. Aí é o Mazzaro. Mas é incrível o que ele disse, mas na medida em que a ideia dele era jogar em contra-ataques rápidos, né? E agora ele desarmou todo o esquema e quer o time à frente todinho. É, em função desse gol que ele não esperava, né, Sera? Exatamente. Aí foi marcado o toque de Fernando Moreno. De Leão na cobrança. Lançamento visando o Tita. Ele leva vantagem em cima de Gutierrez, mas a bola sobra fácil para Fernandes. Acalmou um pouco a torcida do Grêmio. Casemiro escora de cabeça. Caio, na batida da bola, levou vantagem em cima do Montelongo, mas depois escorregou. Aí lateral Peñarol. Com antecipação de Casemiro. A parada ali é de Oliveira e Tarciso. Tarciso é esperto. Insiste Oliveira, toma dele. Bola para frente. Para ninguém. Só para De Leon. Está jogando bem pela esquerda.
Outro corte de Oliveira. Taralegui e Montelongo. Tem muita vontade o Grêmio. Lateral Montelongo. Sobrando do Morena, mas o passe saiu errado. Montelongo de novo. Ramos estava lá pela direita, não deu para ele. Edson Pérez não quis marcar a falta em cima de Tita. Salazar, habilidoso, como disse o Márcio, faz a pinta. E aí sim, a marcação da falta de Casemiro. É, portanto, uma chance para a jogada que o Penharol mais gosta quando tem a bola no ataque. Lançamento alto na área, o Gutierrez e o Oliveira se mandam para tentar a jogada de cabeça. Aí vem a bola na área do Grêmio. Mazzaropi ficou olhando, todo mundo sobe. Paizec que tira lá em cima. Diogo, tá duro, Paulo Roberto, e foi para fora. Embora digam que o Antônio Soares Calçada, presidente do Vasco da Gama, está aqui olhando Oliveira e o De Leon, ele também está olhando esse lateral direito, Paulo Roberto. Ócio apertou bem na marcação, Caio cede outro lateral. Começa a ficar muito atrás o Grêmio. Cobrança de Diogo. Vai subir De Leon, sobe com Oliveira, melhor para De Leon. Tirou para frente Osvaldo. Gutierrez, outra vez a bola na entrada da área. Osvaldo vai com vontade disputar o lance. E mais um lateral para o Penharol. Tentativa de Ramos. Pediu a falta, insiste o Grêmio. Toma a bola, Edson Pérez manda seguir. Gutierrez. Bate para frente de qualquer maneira, Osvaldo. Jogada fica limpa para Oliveira e daí para Fernandes. Aí o jogo caiu um pouco. É, o Grêmio pode até se dar o luxo de recuar um pouquinho e tentar jogar no contra-ataque para desmanchar o esquema do Penharol. Mas assim também está demais. Porque cede muito espaço e pode até se repetir o que aconteceu em Montevideo, quando o Grêmio recuou muito e foi surpreendido. Tentativa de tabela de Morena com Taralegui. Entrou bem no meio, De Leon para fazer o corte, mas aí bateu para fora. A torcida já começa a chiar um pouco. Começa a gritar de novo o Grêmio. Tentando outra vez empurrar o time à frente. E outra vez lateral para o Penharol. É, o ataque do Grêmio recuou demais. O Renato, Caio e o Tarcísio não precisam voltar tanto como estão fazendo, porque dão aos zagueiros do Penharol a possibilidade de chegar junto à área. Edson Pérez acabou marcando a falta. Gutierrez e Oliveira sempre na área. Bola batida forte. Ninguém sobe. Paulo Roberto tira. Aí vem Diogo. Faz bonita finta em cima de Renato. Toca para Salazar. A devolução com Diogo. O corte é feito. Caio bate para frente. Olha o lançamento para Renato pela direita. É muito forte. Ele corre e chega na boa. Vem Bócio saindo na cobertura para a marcação. Ainda Renato, ele é habilidoso na finta. Ninguém para ajudar, ele joga por entre as pernas de Bosch e recebe a falta. Aí mostrou toda a sua esperteza o ponteiro Renato. Repare, ele ia perdendo a passada, tocou de calcanhar por entre as pernas de Bosch. E aí a falta. Paulo Roberto vai caprichar na cobrança. Cinco jogadores do Grêmio na área, bola cobrada, toque de cabeça. A subida de Tita por ali, achou a bola e depois foi atingido. Não, o Tita foi agredido ali dentro da área, foi agredido
E os jogadores do Grêmio agora ficam revoltados. O Tita foi agredido ali dentro da área depois que tentou a cabeçada. Ô, cara, eu tava bem desse lado aqui do lance. E na verdade, o Tita não foi agredido, não. Ele encostou no zagueiro, no Oliveira, e caiu tentando com isso que o juiz fizesse alguma coisa. Mas eu tava bem de frente pro lance e o Tita realmente catimbou essa. É, foi exatamente o que mostrou a repetição aqui. Quando o Tita se chocou com o Oliveira, mais pesado o Oliveira, o Tita caiu, fez o seu cinema, tá valendo, né? Decisão é decisão, vale tudo, né, companheiro? É, não sei não, porque acho que não é hora do Grêmio partir pra essa, não, que só interessa o Peñarol. Foi um cruzamento perfeito e o Tita tinha tudo pra fazer o segundo gol, cabeceou, na verdade, muito mal. Aí a saída de bola do Peñarol. Entrou duro no lance o Tita. O juiz conversa com ele, chama o Tita de lado, ajeita o cartão, aí o cartão amarelo para Tita. Cartão merecido. Tita não precisa fazer isso, não. O Grêmio está melhor em campo e, pelo menos por enquanto, pode ganhar tranquilamente na técnica. Júlio, ação e alegria. Férias em tempo global. Bate forte, Fernandes. Pelo meio sobe China. Bola acaba ficando com Silva. Briga muito com Tita. Vantagem de Tita. Prende a bola. Toca para Oswaldo. Tá duro em cima dele o Silva. Fica difícil. Ele recua para Mazzarotti. Estamos chegando a 26:30 neste primeiro tempo. O Grêmio vai vencendo 1-0. Gol marcado por Caio a 9 minutos e 30 segundos deste primeiro tempo. Casimiro recebe de volta, deu uma trombada ali no Montilongo, que acabou ficando com a posse de bola. Aí o próprio Casimiro para a movimentação. Olha a torcida de novo incentivando o time. Aí o joga com Tita. No meio está livre Oswaldo. Paulo Roberto parte pela direita, o lançamento é para ele, com ele vem Diogo. Chega primeiro Diogo. Deixou de graça para Paulo Roberto. Tem a chance do cruzamento, caprichou, jogou em cima de Diogo e ficou só com o lateral. Aí o jogador do Grêmio não tem pressa. Renato, agora sim, está medindo o cruzamento, vai subir Tita, mas que ele sobe posse no corte. Ramos. Morena fica aguardando o lançamento lá na frente. Ponte longo para Ramos. Ponteiro tenta a jogada no meio com Salazar. Aqui à frente Paulo Roberto. Ninguém do Grêmio, só Oliveira. Taraleg. Ponte longo. Aí Venâncio Ramos. Vai transando o Peñarol, fica difícil, perde no toque de bola. Tarcísio parte com muita vontade pela esquerda. Mas acabou se atrapalhando, apanhou da bola, saiu com bola e tudo é lateral Peñarol. Casimiro chega. De Leon. E daí para Mazzarotti. Ele pede que o Baidec abra um pouquinho para a direita para receber. Mas prefere sair pela esquerda com o capitão De Leon. Lançamento forte e bom. E aí a falta no Tita. Ele e o Saraleg já estão se estranhando por ali desde o começo do jogo. Bateu rápido para Oswaldo, ele chuta bem, arriscou de longe, bate forte e bate para fora. 29 minutos, 30 segundos, primeiro tempo 1-0 Grêmio, gol de Caio. Júlio, ação e alegria, férias em tempo global. Deixa a cobrança para Gutierrez.
Vem lá de trás China, sobe e corta. Lócio bate pra frente de novo, mas o juiz já marcava a falta do China. É, agora há pouco o Renato reclamava ali de uma maior aproximação do Oswaldo e também do seu lateral direito. E esse realmente é o maior pecado do Grêmio, que força, como vocês viram há pouco, ações individuais, como a do Tarcísio. É preciso que o Grêmio jogue como no início do jogo, na base de lançamento, de passe. Você tem um estilo superior ao do seu adversário. No momento o jogo está nivelado por baixo. Aí o Grêmio, por alguns instantes, com tranquilidade e liberdade para De Leon. Casimiro. Na frente Caio. A volta Casimiro, tem De Leon mais atrás. Arrisca a subida De Leon, sai da marcação de dois. Acabou recebendo a entrada, levou vantagem. A bola enfiada na esquerda para Tarcísio. Pode ser bom o lance. Caio vai pelo meio. Também Renato. Olha o Tarcísio, abriu, bateu. Fernandes pegou. Mas saiu jogando errado. Olha a chance do Grêmio de novo. Vai Tita, na boa, bate direto, bate na rede pelo lado de fora. O Fernandes deu o presente, o Tita abriu o espaço. Até aí foi certo. Esse é o lance do Tarcísio. A bonita defesa do Fernandes, que depois sai jogando errado e dá de graça pro Tita. Ele fez tudo certo, só que não tinha que chutar. Se toca para trás, o Renato entrava livre. É, o Fernandes é um grande goleiro, mas hoje me parece um pouquinho nervoso. É a segunda vez que ele está jogando errado. Aí o Fernandes. É Renato. Domina na boa. Toca para Caio. Outra vez Renato, quis jogar bonito, jogou errado, tomou Bócio. Diogo e Salazar. Sai bem do Tita. Tem habilidade, número 24 do time do Peñarol. Aí o Ramos. Venâncio Ramos, é esperto. Muito bem por baixo, Paulo Roberto no corte, evitando a progressão de Diogo. Diogo movimentando a Ramos. Cada vez que ele pega na bola, tome vaia da torcida. Mas sai fazendo fila. Sai bonito de De Leon. Por trás tiraram. A tentativa com Morena. Maidek corta. Vem Saraleg. Quando bate prensado, a bola é de Tita. Ótima abertura na direita para Renato. Ele tem espaço e vai na boa. Encara a marcação. Acabou ficando. Oliveira veio bem para fazer o corte. Salazar deixa com Ramos. Tá duro, Tita, melhor para Ramos. Abertura para Montilongo. Já que a bola não chega, Morena vem buscar. Sabe das coisas, enfia bem pela direita, Mazzaropi saiu, foi ao chão e ficou com ela. Aí o Grêmio valoriza o tempo que tem direito. Estávamos passando dos 33 minutos deste primeiro tempo. E a torcida volta a gritar Grêmio no Estádio Olímpico. Bom toque de Caio para Tarcísio. Já tem Caio partindo pela esquerda. Tem Oswaldo correndo ao seu lado à direita. Ele prefere Caio. Oswaldo fica atrás. Recebe. Tita bem aberto e livre pela direita. Pode até bater se quiser. Arrisca o cruzamento. Bate em Diogo. Ainda Tita. Este é China. Rola bem a bola. Vai chegando o Grêmio. E o Casimiro se atrapalhou todo. Morena melhor que De Leon, bola de Silva. Pode ser perigoso o contra-ataque do Peñarol. Vai na velocidade, vem Baidek, toma dele, fica com ela e sai na boa. Aí a galera gostou. Adianta muito De Leon. Olha o cruzamento na área, Mazzaropi saiu do gol, é dele. É, o jogo melhorou bem agora com o Peñarol tentando jogadas perigosas em velocidade pelas extremas e o Grêmio, como vocês veem, com o Tito agora um pouco mais avançado e fazendo uma boa coordenação do ataque. Uma falta algo violenta. É, o Diogo foi lá por trás, achou as pernas do Tito, mas ele valorizou tudo que tinha direito, né? Reparei na repetição.
Só tocou e se desequilibrou, caiu. Tanto que quando levantou não tinha absolutamente nada. Aí o Tita, ele e o Ramos. E o Grêmio sai jogando com China. Jogou errado na tentativa de Paulo Roberto. Ramos parte no contra-ataque, só Morena pelo meio. Já deram na fogueira, ele é esperto, devolve bem. De Leon. Briga por ela, ganhou na primeira, perdia na segunda, cometeu a falta. Torcida não gosta, o Edson Pérez marcou. Diz que a falta não foi dele não, apontou que não foi dele não. Foi do Paulo Roberto que veio por trás. E 5:30, outro momento de perigo para o gol de Mazzaropi. Grêmio vai formando a barreira, Paulo Roberto, Tarciso, Tita, Renato e o Ramos vai ajeitando para a cobrança. A posição é boa para quem bate de pé direito. Mazzaropi lá ao fundo preocupado. Finalmente resolve ficar na barreira também o Renato. Desistiu. O negócio dele não é ficar ali para levar a bolada não, mas faltava um quarto jogador. Partiu Ramos, bate forte, Mazzaropi vai nela e foi para fora. Diz que não, que ela passou direto, que o Mazzaropi não achou nada. Olha a repetição aí. E realmente ele não chegou a tocar. Mazzaropi para cobrar. Você não pode ver, mas o placar eletrônico serve de torcedor do Grêmio. Aí espalhando Grêmio, Grêmio e a torcida vai cantando junto. Salazar. Pela direita, Silva. A enfiada de bola para Morena. Ajeita de cabeça para Salazar. Mazzaropi sai, ele bate antes da chegada de Mazzaropi, mas bate direto para fora. Aí a repetição, o Morena tocando esperto. Quando o Salazar chegou junto com o jogador do Grêmio, a bola subiu e o Mazzaropi ficou no chão. Acabou sentindo o goleiro do Grêmio. 37-30. A partir de hoje até que está melhor que a de Montevideo. O Grêmio tem apenas ali o Osvaldo um pouco perdido na marcação. Ele não se definiu ainda quanto à sua função em campo. Isso dá chance para que o Salazar e às vezes até o Saraleg avancem com algum perigo e já exponham alguns problemas ali do meio da zaga do Grêmio, principalmente com o De Leon e o Baidec. Diogo ajeita bem a frente de Renato. Gutierrez de bola para frente. Fica no peito de De Leon. Tentativa de giro na direita para Renato. A bola é muito forte, é lateral Peñarol. Aí o ponteiro número 7 do time do Grêmio. Ajeita Renato. Tenta enfiada de bola para Caio. Lança mais por Gutierrez. Faz o recuo para o Fernandes. Júlio, ação e alegria. Férias em tempo global. De qualquer maneira para cima. Diogo melhor do que Renato. Paulo Roberto acaba com a festa. Escora Gutierrez. Outra vez Paulo Roberto, só que agora cometendo a falta realmente em cima do Salazar. Aí o Diogo vai ajeitando para a cobrança, mas vai acabar deixando para o Gutierrez. Ele vai lançar de novo na área. Subindo Morena, melhor Baidec, Osvaldo, Oliveira tenta pressionar na força o time do Peñarol. Casimiro vai no lance, ajeita bonito, puxa melhor. Giro de Tarciso, Bócio de qualquer maneira joga feio, dá um pontapé na bola, manda lá na torcida. Estamos chegando aos 40 minutos deste primeiro tempo, o Grêmio vai vencendo 1-0.
Gol marcado por Caio a 9h30. Por enquanto, vai dando Grêmio na Libertadores 83. A tentativa foi do Tarciso. Oliveira para Mócio. Aí Montilongo. Silva. Boa recuperação do time do Grêmio. Fica tudo enrolado lá pela esquerda. A defesa do time gaúcho. Aí se armando o Penharol. Jogando sempre lá pela direita. E a entrada dura e a falta marcada por Edson Pérez. Casemiro reclama. Mas o árbitro peruano já marcou a falta e fica ali conversando com o Tarcísio. Reclama sem razão, né? Porque a falta existiu realmente. Como você está vendo agora, ele entrou duro realmente em cima do jogador do Penharol. Então é mais uma chance para o time uruguai jogar a bola na área. Repare, o 2 é o Oliveira, 3 Gutierrez, os dois na área. Bola invertida, tocada de novo para o meio. A chance do Penharol, o Oliveira, antes dele, Casemiro bate na bola e tira. Aí o Tarcísio, quando quis ajeitar, jogou de bandido e cedeu o escanteio. Aí apertando o Penharol no final do primeiro tempo. Aí se agitando a torcida do Penharol, que é muito grande também no Olímpico. Paidec, todo mundo subindo, De Leon não acha nada. O giro pro gol de Oliveira, só que pegou muito por baixo e jogou a bola por sobre o gol de Mazzarotti. Aí você viu a torcida do Penharol. 41:40 neste primeiro tempo. Júlio, ação e alegria. Férias em tempo global. A equipe do Grêmio fez 15 minutos excelentes, justificou o seu gol com a equipe, inclusive, objetiva, com muita raça, veloz. Depois, talvez pela vantagem, para segurar o marcador, recuou em demasia, perdeu o meio campo, ficou sem opções no ataque, muito distanciado o jogo entre o ataque e a defesa. E o Penharol, mesmo sem ser brilhante e mesmo sem forçar muito o Mazzarotti, teve domínio territorial e foi uma equipe que conseguiu pelo menos equilibrar as ações e termina o primeiro tempo, vocês veem por aí, com mais tempo com a bola nos pés. O Grêmio parece mais perigoso, mais objetivo, com mais condições de chegar à vitória, mas caiu muito de produção nesse primeiro tempo. Mas vai o Grêmio, vai com o Renato, que sempre leva perigo pela direita, sai da marcação de Gutierrez. Diogo na cobertura ainda, Renato. Ele acha o espaço, faz o cruzamento. Mócio. Aí o Gutierrez e esse é Salazar. Ramos. Vem duro em cima dele, Paulo Roberto. Não dá espaço para o Ramos. Tocou esperto para Diogo. Salazar. Paulo Roberto vem por baixo, toca na bola, cede o lateral e se estranha com o Ramos. Só que aí o Ramos coloca a mão no rosto, forçando a arbitragem a mostrar um cartão para o Paulo Roberto. Fica mostrando bem os dois. O Paulo Roberto foi em cima do Ramos, o Ramos em cima do Paulo Roberto. Mas não houve a cotovelada que ele pediu no rosto. Tanto que ele está bem aí. A cotovelada houve, só que não foi no rosto dele, né? Foi no braço. E ele malandramente colocou a mão no rosto e acabou conseguindo que o árbitro desse um cartão amarelo. Aí é só lateral. Quando aconteceu o choque, a bola já tinha saído. O Paulo Roberto, o China e o Tita foram os melhores do Grêmio nesse primeiro tempo. Aí o China batendo para frente. Bola de Oliveira. Todo recuado o time do Grêmio. Vai todo para cima o Penharol. 43:50. Outra vez China no corte. Este Montilongo. Mócio. Vem De Leon, acaba com a festa. Aí o Gutierrez, o Caio vai em cima dele, ele bate para frente. Paulo Roberto, com categoria. Gutierrez de novo. Tentativa do Penharol pela direita. Mas a bola correu demais, é só lateral para o Grêmio. Enquanto isso, o Saraleg, o Salazar e um pouco o ponta direita, Silva, destacaram na equipe do Penharol. E o Moreno é sumido, né? É, aliás, dois centroavantes, o Caio, mesmo tendo feito o gol, ficou perdido ali sozinho,
não soube se deslocar, os dois centroavantes realmente não apareceram muito no jogo, embora, claro, o Caio tenha feito aí, já registrado, seu gol pode ser fundamental para o jogo. 44 e 50, vamos chegando ao final do primeiro tempo. Com problemas ou não, a verdade é que por enquanto o Grêmio vai se dando bem. E acompanha aí, 45 minutos, pode até terminar o Edson Pérez. Pro Grêmio está de bom tamanho, 1 a 0, na boa. Renato, não valeu o esforço, a bola acabou saindo em lateral para o Penharol. A marcação foi do Henrique Labo. E aí o Edson Pérez. Ele faz sinais aí, porque lá de trás o De Leon pede o final do primeiro tempo. Está no lucro o Grêmio. O Thierry, bola para Saraleg. Tina sobe mais que ele, Tarciso toca bem para Renato. Tita parte lá pela esquerda, o lançamento é para Caio. Quando ele tentou girar, o Oliveira fez o corte. 45 e 50. Está querendo o jogo, Edson Pérez. Olha o cruzamento de novo, para Morena. E o juiz achou ali a falta. Quando o Paulo Roberto fez o corte, ele acabou achando a falta em cima do Fernando Morena. 46 minutos, 5 segundos. Não me lembro de tanto motivo para desconto no primeiro tempo. E a verdade é que o Grêmio vai passar um susto aí. Uma falta desnecessária, né? O Grêmio tá brincando com a sorte. Tem bons cobradores o time do Penharol. Ramos, Morena, Salazar. Vem todo para a sua área o Grêmio. Barreira de 6 jogadores. Ramos na cobrança, também Salazar. Mazzaropi preocupado. Um momento de muito perigo contra o Grêmio ao final do primeiro tempo. Venâncio Ramos na cobrança. Caprichou, bateu, ficou na barreira. Insiste o Penharol. Olha o Silva lá pela direita, Casimiro em cima dele, a bola bate no jogador do Grêmio. Aí quando o Grêmio espaça o contra-ataque, o Edson Pérez termina o primeiro tempo. Aos 47 minutos, final do primeiro tempo, no Olímpico em Porto Alegre. 1 para o Grêmio. Aí colocando a mão na Taça Libertadores da América, o time gaúcho. O Grêmio de Futebol Porto Alegrense, que passou pelo Flamengo, pelo Blooming, pelo Bolívar, pelo Estudiantes de La Plata e pelo América de Cali, para chegar até esta final com o Penharol. Aí começaram o jogo em seu segundo tempo. Mais uma vez o Edson Pérez vem junto às laterais, conversa com o Henrique Labó. Olha o posicionamento dos repórteres. E o Caio fica aguardando ao lado de Tita para dar reinício ao jogo. Oscar Eurico, Luiz Ceará, alguma alteração nesse segundo tempo? Vamos aqui confirmando, o time do Grêmio é exatamente o mesmo. Momento em que começa o jogo no segundo tempo. Errol também. Aí De Leon. Fechando com o Mazzaropi. Está jogando com o Baidec. China bate para frente, busca jogo com o Paulo Roberto. A briga da bola de Bócio com o Renato. É na vantagem o número 5 do Penharol. Jogo parte, deixa com o Ramos. Aí o capitão Oliveira. Estamos chegando ao primeiro minuto de jogo. 1 a 0 para o Grêmio. Gol marcado por Caio. Ramos, que é muito esperto, muito habilidoso, número 11 do Penharol. Tirou para Montilongo. Bola bateu em Casimiro. Aí o Tita. Mais abertura na esquerda para Caio. Não vale mais nada. O senhor Carlos Montalmã marcava o impedimento de Caio, no que foi acompanhado por Edson Pérez. É, bem, fundamentalmente para esse segundo tempo, o time do Grêmio deve adotar uma postura um pouco mais ofensiva, claro, fixando ali os dois cabeças de área, mas colocando Tita, como no último lance, para armar o ataque, procurando explorar mais o Tarciso e o Renato pelas extremas.
Taraleg ajeita para Salazar, joga na hora. Maidek tira de qualquer maneira. Olha, só subiu. Ele não precisava nem cortar que ela ia pro Mazarop. De Leon aperta Salazar. Embrigar Tarciso. Passagem de Montelongo. Entra o Osvaldo forçando em cima dele. E a posse de bola da equipe do Penarol. Atenção, Vargas. Entrar em contato com o setor 235 do Grêmio. Aí cobrança de Ramos. Vai todo para a área do Grêmio, o time do Penarol. Aprechou Ramos na cobrança. Mazarop ficou no meio do caminho. Raspou na bola de cabeça. Saraleg, ela foi para fora. Aí é só tiro de meta para Mazarop. O Grêmio não tem pressa. E o Edson Pérez vai correndo lá para conversar com o De Leon e com o Mazarop. 2 minutos e 40 nesse segundo tempo. Lembrando, Galvão Bueno, que o vencedor desse jogo decide o título de campeão mundial de clubes em Tóquio contra o Hamburgo da Alemanha Ocidental. Ajeita no peito de Diogo. Salazar, que é habilidoso. O lançamento pela esquerda. Acabou se atrapalhando todo o jogador do Penarol. Aí o Paulo Roberto tem o lateral a seu favor. Estava com o Tita na frente de novo. Paulo Roberto bate para cima. Taraleg cai. O melhor Taraleg. Falhou de novo o Maidek. Não vai bem no jogo o zagueiro central do time do Grêmio. Aí ele forçou finalmente na jogada em cima de Silva. Bateu para fora e cedeu novo lateral. Aliás, em quase toda a campanha do Grêmio, o Maidek tem jogado com muito nervosismo. Um jogador jovem, revelado há pouco. Realmente, algumas jogadas mais perigosas, ele se perde completamente. Aí o Montelongo toma distância para forçar a cobrança de um lateral para jogar na área. Vai subir o De Leon, bate de cabeça. Tarciso ajudando a defesa, gira para frente. Aí o Gutierrez e o Caio vai em cima dele. Sobe todo mundo na bola, quem sobe mais é China. Tita, ajeita, toca no peito de Tarciso. Vai levando a marcação de Montelongo, ia saindo da jogada e acabou recebendo a falta. No estádio olímpico em Porto Alegre, o Grêmio decidindo o título da Libertadores em 1983. Ainda hoje, mais Brasil na Globo. A estreia da seleção brasileira de basquetebol feminino do Mundial contra a Iugoslávia em São Paulo. Olha a bola na área, Diogo tira de cabeça. Renato parte atrás dela. Ele pediu o lateral para o Grêmio. O Osvaldo chega por lá da cobrança. Mas evidentemente não quer a cobrança. Vai deixar para Paulo Roberto, que vem lá de trás. Vamos chegando a 5 minutos deste segundo tempo. Primeiro Osvaldo, depois Paulo Roberto. Fica apertado pela marcação, fica difícil. Ele tenta achar um espaço com o Renato. Morena. Deu duro nele Maidek. Vem Tarciso. Faz abertura para Caio. A encontrar a marcação de Montelongo, Casimiro vai passando, Caio abriu bem, pode até bater, bateu direto, bateu mal, bateu para fora. Júlio, ação e alegria, férias em tempo global. Osvaldo entrou duro ali em cima do Boss, o juiz mandou seguir. Alô, Roberto. Renato. Foi duro nele, Diogo, vantagem do time do Penarol. Salazar. Taraleg. Abertura para Montelongo. Faz boa finta em cima de Caio. Esse é Silva. Encara a marcação de Casimiro, leva vantagem. Ia saindo de dois jogadores do Grêmio. Tita e Tarciso. Tarciso achou o jogador uruguaio por baixo. E o árbitro peruano marcou a falta. Empresta o Penarol na cobrança. Vai de novo inteiro para a área do Grêmio.
Caprichou Montilongo, subiu Oliveira, por baixo tirou De Leon, tentou Renato, insiste Diogo, toca na área de novo. Tentativa de Morena, Paulo Roberto tira de lá, Montilongo. Olha a pressão do Peñarol, o Grêmio todo recuado. Tarcísio é quem dá o combate. Aperta no lance, se joga Montilongo, o Bandeira sinaliza, o juiz não ia marcar nada. Mas acabou acompanhando a marcação desse Bandeira que você vê aí, que é Henrique Labó. Aí a cobrança para Salazar. 6 do Peñarol na área, ele bateu direto pro gol, mas ela piolhou, ela passou e foi para fora. Márcio Guedes. É, o time do Peñarol tem dificuldade de concluir. É uma equipe individualmente muito limitada no ataque. Vocês veem agora o replay desse lance. Agora, o Grêmio comete um erro de recuar demais. É claro que tem que pensar na taça, no título, em segurar o marcador, mas nem tanto. Cede o meio-campo ao Peñarol e raramente contra-ataque. É preciso que o Grêmio imponha mais velocidade, até um pouquinho mais de garra na hora de passar da defesa para o ataque, lançando o Renato e o Tarcísio principalmente. Mazzaropi bate à frente. Tarcísio briga bem no lance, sobra de Oliveira. Esse é o jogo do Peñarol. Bola para frente e correr atrás dela. Casimiro. China. Consciente pelo meio. Mas sai jogando errado. Facilita o trabalho de Diogo. Vem muito bem o próprio China na recuperação e serve a Renato. Adianta demais a bola. Ramos. Paulo Roberto. Aí o Oswaldo recebe. Tem Tita pertinho para receber. Recebe Tita. Tentativa de enfiada para Tarcísio, dá fácil para Oliveira. Saralegui, Montilongo e Silva. Ótima devolução a Montilongo. De Leon fica esperando, ele tenta Morena. Dois em cima dele, sobra brasileira, sobra de Tita. Descola um ótimo lançamento pela direita, por lá está Caio. Evita a saída, tem Renato logo atrás. Tenta o lance individual. Ainda Caio, rolou para Renato. Não quis a finta. Tentou a passagem, acabou ficando sem bola. Vamos. Salazar. Outra vez vamos. Bom corte de Paulo Roberto. Aí vocês veem aí, não tem ninguém do Grêmio. Esse Renato, ponta direita, é bom jogador, mas se excede no individualismo. E às vezes atrapalha o bom ataque, como naquele último lance. Bate à frente Fernandes. A jogada é toda do Renato. Vem o Bossi na marcação. Vem por lá o Salazar, mas o Bossi cometeu a falta. Galvão Bueno, Grêmio e Peñarol jogaram 7 vezes na história dos dois clubes. E a vantagem, por enquanto, é do Peñarol, que ganhou 4, sendo que o Grêmio ganhou 3 dessas partidas. E aí vai o Grêmio, vai a luta pela direita, vence por 1-0 e quer o segundo, olha o cruzamento. Antes da chegada de Caio, subiu Montilongo, tocou a cabeça na bola e cedeu o escanteio. E aí o torcedor do Grêmio se assanha na perspectiva de um segundo gol. 10 minutos desse segundo tempo. E a escrita vale alguma coisa? Por volta dos 10 o Grêmio fez um gol em Montevidéu. Por volta dos 10 fez um gol aqui no primeiro tempo. Está na hora do segundo. Aí Tarcísio na cobrança. Baidec foi para a área, De Leon ficou. Renato bate para o meio, a sobra do Baidec. Tirou do Oswaldo, tocou para o 8, olha a chance, bateu forte. E bateu para fora. E quase que o Grêmio chegou. Repare aí, Baidec ajeitou. Chute saiu forte, mas por sobre o gol do Fernandes. É, o time do Grêmio é mais competente para concluir, só que está concluindo pouco. Quando o time avança e há jogadas próximas à área, jogadas combinadas, vocês veem que o Fernandes fica preocupadíssimo. Agora, longe do gol quase o tempo todo é que fica difícil. Aí o Fernandes para bater à frente. Parada é de China e Saralegui. Bate para trás, o China conserta Paulo Roberto. Acaba ligando bem o contra-ataque com o Tarcísio. Ele e a marcação do Montilongo. Acreditou Tarcísio, partiu bem. Ainda ele, encara o Oliveira, pediu o pênalti. O juiz mandou seguir, a galera ferveu em cima do juiz. Olha o Renato, a falta em cima dele. E o Tarcísio se desespera nas reclamações em cima do Edson Pérez. E aí o Renato sentindo a perna direita.
É o Tarcísio sem nenhuma razão. Ele forçou a falta quando podia prosseguir. Não houve nada e o juiz foi muito correto ao marcar essa falta aí na extrema com o Renato. Mas tem uma boa oportunidade o Grêmio na cobrança pela esquerda com Casimiro. Outra vez Vaidec foi para a área. Ele caprichou no lançamento. Tita ficou, o toque para o meio. Tira o primeiro lance Gutierrez. Insiste o Grêmio. Outro corte de cabeça. Tentativa de Saraleg com o Vaidec. E marcada a falta do 13 do Grêmio, já cobrada rapidamente para Venâncio Ramos. Paulo Roberto em cima dele. Vai se armando na defesa o Grêmio. Salazar. Montelongo parte no apoio pela direita e recebe. Tarcísio já vem para a marcação. É fintado. E depois o toque cumprido. Você viu ali o Fernandes atendendo o jogador do Grêmio. Enquanto o Penharol tem a cobrança de um escanteio pela direita. É o Tita que está caído lá atrás. Olha o Penharol, o De Leon tirou. Insiste Montelongo, bota na área de novo. Vai subir Oliveira, bate de cabeça, fecha todo mundo, toque de Silva. Insiste no lance, Mazzaropi sai, bate na bola, Paulo Roberto tira, mas não valia mais nada. No toque para o meio da área, quando o Mazzaropi mergulhou e tirou, era marcado o impedimento do ataque do Penharol, e aí o Tita sendo atendido, e você acompanha o replay do lance. A saída do Mazzaropi quando já não valia mais nada. 1 a 0 Grêmio. Julho, ação e alegria. Férias em tempo global. ...13:30, segundo tempo, Grêmio com 10. Seu principal jogador fora de campo. Vai tentar se aproveitar o Penharol. Diogo. Lançamento para ninguém. Tira De Leon. Aí o Oliveira. Saraleg. O Silva parte, mas Casimiro chega primeiro. Joga em cima do Silva e fica com o lateral. É, o Tita continua sendo atendido. É um jogador importantíssimo para o Grêmio. Apesar da desarrumação do meio campo e das dificuldades para que ele jogue, que sabe totalmente hoje, o Tita é aquele jogador imprevisível, craque, que a qualquer momento pode decidir o jogo aí. E aí a torcida do Grêmio gritando o nome de Tita no Olímpico, torcendo por sua recuperação. Falta a favor do Grêmio. 83 é sem dúvida alguma um grande ano para o esporte brasileiro. Você já acompanhou a seleção de júniors conquistando o título sul-americano, o campeonato mundial no México. A volta de Tita e a alegria da torcida. Quando o placar dizia, volte logo Tita, ele voltava a campo. Os júniors ganhando o sul-americano, o mundial. Nelson Piquet conquistando o grande prêmio Brasil de Fórmula 1. O basquete masculino conquistando o sul-americano. O torneio dos campeões, o Grêmio quase com a mão na taça. E daqui a pouco o mundial de basquete feminino. O Brasil atrás de mais um título. Olha a bola na área. Fernandes tira, aperta o Grêmio. Briga pela bola, Renato. Cobertura de Bócio. Tá duro em cima dele, Renato. Acaba ficando com a bola. Tenta outra pinta. Busca a linha de fundo. Força o lance, leva vantagem. Bate para trás, o juiz já paralisava tudo. E o Oliveira vai lá. Encara o Renato que fica caído. Depois desse lance aí. E o Grêmio vai mexer, Galvão. César, número 9, aquecendo aqui com o preparador. E Tom Fisman. Vamos chegando a 16 minutos neste segundo tempo. 1 a 0 Grêmio, gol de Caio. Aí o Fernandes. Ele fica esperando o time todo pra frente. Aí manda a bola. Osvaldo e China. Bate pra trás, China. Silva forte em cima do Casimiro. De Leon vem na cobertura, rompe bem a jogada. Forçou no lance Silva, tocou na bola lateral, Grêmio. Aí o capitão De Leon, é um jogo, Márcio.
onde a técnica não é apurada, mas vale muito o coração, vale demais a vontade de vencer. É, muito coração e muito chutão pra frente também. E, na verdade, a partida se nivela. Embora nesse nivelamento aí que vocês veem, o time do Penarol leve alguma vantagem, porque o Grêmio, se estiver taticamente melhor, com melhores atuações individuais, o Renato menos individualista, o Caio mais presente, o Grêmio levaria nítida vantagem, porque é uma equipe melhor que ataca com a maior possibilidade de conclusão. E nesse equilíbrio, embora o Grêmio ganhe por 1-0, dá um pouco de campo para o Penarol. Vamos ver aí se a entrada do César se confirma. O Penarol também vai mudar, viu, Gavão? Quem é que entra? Vai entrar Peirano, Miguel Peirano, número 21 no Penarol. Tanta perspectiva de alterações nas duas equipes. É, o Peirano, inclusive, é um jogador que joga de volante e joga também de centroavante. Ao lado do César, quais as principais recomendações táticas do técnico Espinosa para você? É, ficar grudado no livro, porque está jogando sozinho. Quem sai? Sai o Caio 23. A mudança, portanto, do centroavante. César, número 9, no lugar de Caio. César, 9, no lugar de Caio Galvão. E aí o Osvaldo faz boa jogada para Tita. Tenta a devolução, a bola bate. Oliveira fica com o número 2 do Penarol. Evita a presença de Osvaldo. Bate para frente, bate errado. É, nós já tínhamos comentado que o Caio não foi bem, como também o Moreno não foi bem. Agora o César é um jogador técnico, mas ainda não viu o César jogar bem na equipe do Grêmio. Espero até que ele faça uma grande partida. Agora sai o jogador Caio. Vamos ver se hoje o César, pela primeira vez, joga realmente um jogo internacional com a sua função específica de centroavante. E o Caio sai nas graças da galera. Fez o gol. Saiu aplaudido. Dita na movimentação. Bandeirinha porque não vale, não. Exatamente porque o Silva, número 7, está saindo para a entrada de Peirano. Confirma, Ceará. Perfeito. Sai o Silva para a entrada do Peirano, número 21, Galvão. É, o Silva teve alguns bons momentos, cansou. E o técnico uruguaio, evidentemente, quer mais velocidade para o ataque uruguaio. Chegando aqui até o Caio. Caio, um gol que pode valer um título para o Grêmio. É de fato, mas eu espero que o Grêmio faça até outros gols, não só esse. Mas se não puder, que fique esse 1-0 e que o Grêmio ganhe o título. Aí é Caio, companheiro do Caio. Então, bom, Silva saiu machucado, viu, mancando da perna direita. Aí o Grêmio valoriza a cobrança. E a torcida grita, Grêmio, Grêmio no Olímpico. Faz a festa, o Grêmio vai vencendo 1-0. Olha a bola para César. Ele forçou em cima do Oliveira. E no segundo lance que subiu com o Oliveira, cometeu a segunda falta. 19:50 neste segundo tempo, 1-0 Grêmio. Aqui à frente, Fernandes. A galera do Grêmio satisfeita no seu estádio, no Estádio Olímpico de Porto Alegre. Diogo antes de Renato. Disputou um lance duro com o Osvaldo. A sobra foi de China. Renato bate para o lado. O jogo estava paralisado. E o Renato leva a bronca do Edson Pérez, porque depois do apito do juiz, bateu de lado. Outra falta que favorece o Penarol. Vai ficando dramático o jogo no Olímpico, valendo a Libertadores de 1983. É o futebol brasileiro tentando mais um título neste ano. Lançamento para a área, todo mundo sobe. Antes da chegada de Saraleg, tirou Tarciso. Briga muito, luta muito o veterano Tarciso. Montilongo. Aí Saraleg faz a pinta em Casimiro. De Leon vai nas pernas. A bola sobra com China, que faz a proteção para a saída de Mazaroff. Júlio, ação e alegria. Férias em tempo global. César no primeiro lance adiantou demais a bola. Casimiro, olha lá pra frente. É boa a posição do César. Ele toca no meio, toca bem para Renato. Osvaldo parte pela direita. Ele tanto lançamento ficou na marcação de Salazar. Venâncio Ramos faz boa pinta em cima de Paulo Roberto.
Tenta achar o espaço do cruzamento, dois em cima dele, ele sai também de Renato. Sai da falta de Paulo Roberto, insiste e vai à linha de fundo. Tá duro Paulo Roberto, ainda Ramos. Faz um carnaval lá pela esquerda. E o Renato deu uma tesoura em cima dele. Mergulhou nas pernas do jogador do Peñarol. É disso que o torcedor do Grêmio tem muito medo, que o Renato de vez em quando perde a cabeça, faz uma besteira e compromete todo o seu trabalho e o do time. E, Galvão, ele tomou uma bronca do De Leon que você não acredita. Repare como ele entrou maldosamente em cima do jogador uruguaio. E foi advertido com o cartão amarelo. Em o Peñarol para a cobrança. Outro momento de perigo contra Mazzaropi. Tocou bem de cabeça Tita para tirar da área. Aperta o time uruguaio. Sobra de Salazar, tenta forçar. Recuo. Oliveira briga muito, briga De Leon. Todo mundo bate na bola, a coisa fica feia, o tempo esquenta. E foi empurrado o jogador De Leon do Grêmio. Esquenta a coisa no Estádio Olímpico. Aí valeu também a malícia do Uruguai e do Grêmio, do De Leon. O Oswaldo fica caído. Oliveira também. Reparei na repetição como todo mundo chutou tudo. Olha, Galvão, e quem está encarando os jogadores do Uruguai é o próprio De Leon. Foi em cima do Pessalá. Está lá no meio encarando o pessoal. Ele levou um empurrão ali do Morena, caiu e depois resolveu tomar a briga para si. De Leon, diga-se passagem, capitão do Grêmio e uruguaio. É, esse tipo de jogo aí não interessa muito ao Grêmio não, por tudo que a gente já falou. A partida fica feia a essa altura, o domínio territorial do Peñarol, mas é um domínio sem um bom futebol, tanto que o Mazzaropi não faz muita coisa no jogo, muito chutão para frente, o Grêmio não consegue acionar o seu contra-ataque. No último lance, vocês viram, o Renato errou um passe incrível. E a partida fica nesse clima de indefinição. Tudo pode acontecer, embora o Grêmio, por todo o seu potencial, pelos jogadores que tem, só pela presença do Tita no meio campo, já pudesse ter definido esse jogo há muito tempo. O Grêmio está arriscando seriamente uma partida que já poderia estar definida. E arrisca de novo, vai passar outro sufoco o time do Grêmio. Ramos fica ali para a cobrança. Saraleg, Morena, Salazar. Morena dá toda a cinta de que ele vai partir para a bola. O Edson Pérez se enerva e ajeita. Parte Morena. Bate forte. Fica na barreira. Ele tenta de novo. Vai insistir o Peñarol. Até momentos difíceis do time do Grêmio. Ramos pede a falta. Ergue a bandeira. Henrique Labo. Edson Pérez vai marcar. 24-40. Pressão terrível do Peñarol em cima do gol de Mazzaropi. O foco do Grêmio não gostou da marcação do árbitro. Ele levanta quase todo ele para reclamar da arbitragem. O De Leon foi em cima do Bandeira e também deu uma dura nele. A altura vale tudo. Ramos vai para a cobrança. Oito jogadores do Peñarol na área. Os 11 do Grêmio para segurar a barra por ali. Três na barreira. Oswaldo, Tito e Tarciso. Vai Ramos na cobrança. Ergueu no capricho, sobe todo mundo. Gol do Peñarol. No momento da pressão, Fócio, Morena, os dois subindo na bola. A defesa do Grêmio ficou olhando. Mazzaropi tentou, não dava mais. 25 minutos, 20 segundos neste segundo tempo. Paga o pecado de ter recuado demais o time do Grêmio. 1-1 no Estádio Olímpico. É, cá pra nós, o Grêmio pediu pra levar esse gol, né? Porque não podia impunemente ficar o tempo todo recuado, mesmo diante de uma equipe tão limitada, com a bola rondando a área o tempo todo. Ia chegar o momento que a bola tinha que entrar. Vamos ver agora, talvez até esse 1-1 dê ao Grêmio mais estabilidade, mais velocidade pra atacar e pra se impor. Mas agora fica tudo aí nivelado. Vamos ver o que acontece. A subida precisa do Moreno ali pelo meio. E o toque de cabeça indefensável para Mazzaropi. 1-1. Fica mais difícil a situação do Grêmio.
26:30 neste segundo tempo. Lembrando que um empate força a realização de uma terceira partida no próximo dia 2 em Buenos Aires. Toque de mão do jogador do Peñarol, agora é tudo ou nada, o Grêmio vai para cima. Pelo menos até aqui o marcador me parece até justo, embora o Grêmio, daqui até o fim, vamos esperar e torcer até que ele justifique uma vitória. Placar eletrônico fica aqui, dá-lhe Grêmio, a torcida grita e o Grêmio vai para cima. Paulo Roberto vai para a cobrança. A bola fechada, Fernandes sobe a dele. Júlio, ação e alegria, férias em tempo global. Daqui a pouco você vai acompanhar mais Brasil, mais esporte na Globo. O basquetebol feminino na sua estreia no Campeonato Mundial, Brasil e Iugoslávia. Aqui o Grêmio batalha e batalha muito para tentar o título da Libertadores. 1-1 em Porto Alegre. Lá vem o Peñarol de novo. Olha o Morena aí. A devolução de Salazar, outra vez Morena. Ramos vai chegando com perigo, o time uruguaio. Vai se assustando o Grêmio. Bate na bola Bócio. A briga intensa na intermediária defensiva do Grêmio. Aí não houve nada, a jogada foi legal. Perdeu Salazar, De Leon partiu pela esquerda. Adianta demais, Tita não teve domínio, corta Oliveira. Ramos para Morena. Ótima devolução para Ramos. Paulo Roberto parte atrás, ele fecha na área. Habilidoso, tenta o espaço. Deu duro Paulo Roberto, foi na bola, tá certo o juiz Edson Pérez. Renato tentou o lançamento, mas bateu muito mal na bola. O Ramos faz uma partida muito boa no segundo tempo. Saralegui também. O time uruguai cresceu de produção, entusiasmou-se com o espaço que lhe foi concedido. E o Grêmio tenta agora mais garra, mais velocidade. O De Leon grita muito ali. Agora é de quem gritar mais, quem tiver mais preparo físico e moral para tentar levar essa taça aqui no final. A briga de Peirano acabou levando vantagem. Abriu bem, olha a chance do segundo. Mazarope salva o Grêmio no primeiro lance. O toque de cabeça. De Leon tira em cima da linha. Passa sufoco o Grêmio. Taralegui. Aí o lateral no apoio acabou se atrapalhando. Saiu com bola e tudo, é tiro de meta. Mazarope salvou no primeiro lance. De Leon no segundo. Novão. E agora a torcida do Peñarol agitando lá atrás do gol do gol do Peñarol, torcida bastante agitada, com as bandeiras empurrando seu time. E o técnico Hugo Banhulo estava de pé agora, do lado de fora do banco, gritando com o time. Vamos ter um final dramático nessa decisão da Libertadores aqui em Porto Alegre. De Leon sai na cobertura. Acabou sendo atingido por Peirano. Tem muita pressa na cobrança da falta. Casimiro, 1-1, Grêmio e Peñarol. O mesmo resultado de Montevideo. Tita tentou forçar a jogada. Oliveira bate de qualquer maneira. Gira para Salazar. Daí para Ramos. Jogo vai partindo no apoio pela esquerda. O lançamento é para ele. Ele corre muito. Corre com ele Paulo Roberto. Toma bem à frente o lateral do Grêmio. Faz uma finta arriscada e sai com o lance dominado. Renato. E o corte é feito a lateral Grêmio. Júlio, ação e alegria. Férias em tempo global. Trinta minutos, 50 segundos. Vamos chegando a 31. Vamos para 14 minutos finais. A persistir o resultado de 1-1. No próximo dia 2, outro jogo Grêmio e Peñarol agora em Buenos Aires. Mas ainda tem muito tempo o Grêmio para tentar a vitória. Oliveira tira de cabeça. Acabou falhando pelo meio China. Olha o Ramos correndo sempre pela esquerda. Vai Deck sai na cobertura. Novo cruzamento. Meteu a mão na bola o Peirano. Tem pressa o Grêmio.
Osvaldo para China. Aí ele tem espaço. Rola bem no meio com Tita. Tem Renato pela ponta. Rola para Renato. Forçou demais. Corre Renato, chega e evita a saída. Demorou demais para o cruzamento. Forçou em cima do Diogo, jogou em cima do lateral. Aí o próprio Renato na cobrança. Encosta Tarciso. De novo o Renato. Fez um balãozinho, levantou bonito. Gol! Do Grêmio! César! César, número 9! 32 minutos desse segundo tempo! Uma grande jogada de Renato pela direita. Levantou bonito. Fez o balãozinho. Fechou o centroavante. Meteu a cabeça na bola. Explode a torcida do Grêmio no Olímpico em Porto Alegre. Outra vez o Grêmio na boa. 2 para o Grêmio. 1 para o Peñarol. Menos de 13 minutos para o final. O Grêmio 2-1. Agora é colocar o coração na chuteira, com muita raça, brigar, segurar o resultado e comemorar o título. Mas é isso aí, gente, é o que a gente falava o tempo todo aqui. O Grêmio não podia ficar lá atrás o tempo todo. Passou a atacar mais, passou a inclusive arriscar o seu bloqueio no meio campo. E simplesmente um balãozinho, uma criação ali do Renato, surpreendeu toda a defesa do Peñarol. E o César entrou, tocou e fez o gol, 2-1. Bastou o Grêmio avançar um pouco para ameaçar mais e fazer um gol até, que surpreendeu todo o time do Peñarol e até alguns jogadores do Grêmio. O Tita colocava a mão na cabeça, como se dizendo assim, é, gol igual a esse há muito tempo eu não vejo. 2-1, e isso é resultado apenas de mais coragem, de mais garra que o Grêmio passou a mostrar depois que levou um gol que estava merecendo levar. Olha a festa da torcida do Grêmio, 2-1 o Grêmio à frente. Briga muito o Peñarol. Salazar faz o lançamento para Ramos. Vai Paulo Roberto em cima dele. O Grêmio tem que marcar, tem que segurar. 2-1 para o Grêmio no Estádio Olímpico. Olha o Renato de novo. Arrisca a subida pela direita, a bola sai. Júlio, ação e alegria. Férias em tempo global. No desespero, Peñarol, tira o Baidec. Olha o Casimiro, aí é hora de bater pra frente. Ele tenta a finta, recebe a falta. Galvão, apenas como curiosidade, o Valdir Espinosa, o técnico do Grêmio, fez uma promessa. Ele vai percorrer até 34 quilômetros até São Leopoldo, aqui perto, 34 quilômetros no túmulo do Padre Helder. Vai, se ganhar, ele vai cumprir essa promessa, 34 quilômetros a pé. Ele vai com muito prazer. 2-1 Grêmio em cima do Peñarol. Olha a festa da galera. Oliveira faz a cobertura. É tiro de meta para Fernandes, que volta a ter muita pressa. 34 minutos, 35 minutos agora. 10 minutos para o final, 10 minutos para o Grêmio ser campeão. China mete a cabeça na bola e tira. Renato joga para cima, a torcida vai à loucura. Oliveira devolve. Outra vez China. Descola um bom lançamento para César. Gira para Tarciso. Gutierrez tira. Aí a bola do Grêmio, a bola de Tita. Para a jogada, faz o certo, acalma. Toca de lado para Casimiro. Recebe Osvaldo. Tita tenta curtir a jogada pela esquerda. E entrou duro em cima do Bosch. Ele esqueceu a bola e foi em cima do jogador do Peñarol. 35 e 50, segundo tempo, 2-1 Grêmio. Júlio, ação e alegria. Férias em tempo global. Um grito só de Grêmio, Grêmio, Grêmio. Nos mais de 73 mil pagantes do Estádio Olímpico. Paulo Roberto. Salazar vem para o domínio. Vem brigar César. Bate bem na bola, bate de lado, joga para fora. Aí a partida que começou muito bem. Teve alguns momentos de baixa. Atinge agora sua fase mais emocionante nesse final. Com a reação do Grêmio.
o grito da torcida, fica tudo aí na base apenas do coração, da garra e da entrada para valer das duas equipes que lutam de uma forma até bonita e heróica nesse momento pelo título da Libertadores. E a bola do Grêmio, lateral vai do Grêmio na defesa. Aí ele passa a não ter pressa de novo. Com calma, Paulo Roberto vai para a cobrança. De Leon pede muita tranquilidade para o lateral do Grêmio. Galvão, Espinosa, como disse o Galvão Bueno, agora é colocar o coração na chuteira e segurar esse título. Vai colocar tudo, a vida aí. E colocar a vida, é isso aí. Valdir Espinosa. Tem muita pressa o Peñarol. O Moreno foi buscar a bola para a cobrança de Casimiro. Valoriza tudo que tem direito o lateral do Grêmio. Osvaldo ajeita. China bate para frente. Aí o Renato vem curtindo aqui na esquerda. Levou vantagem em cima de Oliveira. Pode ser bom o contra-ataque. Ainda ele. Insiste na finta. Saiu na boa. Grande jogada. Olha o cruzamento. A chance do gol de Tarciso ficou no corte de Diogo. Com muita vontade partiu o lateral do Peñarol, recebeu a falta. E aí o Peñarol é típico, né? Está perdendo o fim de jogo, não vai ficar assim. O Peirano, número 21, que acabou de entrar, já tentou a primeira briga em cima do César. O Grêmio, Galvão, muito perto do título que só três clubes brasileiros conseguiram até agora. O Flamengo do Rio, o Cruzeiro de Belo Horizonte e o Santos de São Paulo. Campeão da Libertadores da América. Oliveira reclama do juiz por mais uma falta. Discute com o Tita. É, foi uma falta violentíssima, sem bola do Tita. O juiz nessa altura deve estar deixando correr solto aí. 38:30 no segundo tempo. 6 minutos e meio para o final. 6 minutos e meio de muita dramaticidade. Olha a bola na área do Grêmio. Paulo Roberto tira de cabeça. Diogo joga na área de novo. Vai subir De Leon. O toque do jogador do Peñarol. Mazzaropi fica com ela. Aí Casemiro. Bate pra frente. Bossio ajeita de cabeça. Oliveira que virou atacante. De Leon ajeita. Tenta trabalhar com César lá pela direita. A bola é muito longa. Mesmo assim ele parte na vontade, mas não chega. Júlio, ação e alegria. Férias em tempo global. Cinco minutos e meio para o final do jogo. Renato bate para frente de qualquer maneira. Aí apressa o desespero do Fernandes. Ele volta rapidinho para a área porque Renato vem chegando. E aí dá para sentir a vontade do jogador. O Renato deu um estouro na intermediária defensiva e foi forçar o lance em cima do goleiro na área do Peñarol. Vem o time uruguaio que é muito valente. Vamos. Tita ficou à sua frente, ele bateu errado, jogou de lado. Cada vez que a bola sai em lateral, o torcedor comemora como se fosse um gol. Olha o Tita sangrando muito. É, o Grêmio se redime de todos os seus defeitos táticos e técnicos nesse final, com a garra impressionante, com a luta em todos os setores do campo, que valoriza e até justifica esse marcador de 2-1. Aqui o Grêmio vai chegando próximo ao título, o Brasil vai chegando próximo a um novo título. Daqui a pouco você acompanha na Globo o início de uma nova seleção brasileira. Seleção brasileira de basquetebol feminino. Brasil e Iugoslávia. Primeiro jogo do Brasil no Campeonato Mundial de Basquete Feminino. Aí o Tita. Galvão, e cada jogador do Grêmio, por essa taça, por essa conquista, vai ganhar perto de 5 milhões de cruzeiros. São 3 milhões agora nessa final e mais 2 milhões na fase semifinal. Portanto, cerca de 5 milhões de cruzeiros cada jogador vai ganhar. Vamos chegando a 41 minutos no segundo tempo. Sentindo a perna Tarciso. O Grêmio tem uma falta a seu favor. A torcida faz a festa em Porto Alegre. Pede mais um. Aí De Leon para a cobrança. Olha a bola na área. Saraleg bate para frente de qualquer maneira, tentando Venâncio Ramos. Quem chega é Paulo Roberto. A bola bate no número 11 do Peñarol. Ele parte. Jogada perigosa. Moreno é esperto. Botou na frente e recebeu a falta.
Ele levantou e quer discutir com o jogador do Grêmio. Mas ali, tem que fazer a falta. Enquanto isso, o Venâncio foi em cima do Mazzaropi. Deu um o Bandeirinha viu, um momento, o Bandeira ele viu. Deu um soco. Ele deu um soco na cara do Mazzaropi. Deu um soco na cara do Mazzaropi. Tudo bem, o Bandeirinha viu. Entra em campo acompanhado pelos jogadores do Grêmio. Chama o juiz Edson Pérez. A coisa agora fica com Henrique Labô e Edson Pérez. É, o juiz deixou correr muito solto agora. Os uruguaios tentam agressões de uma maneira incrível aqui no Olímpico. Ele chega perto do Ramos, que está sentado. Vamos ver se mostra o amarelo ou vermelho. Está expulso o Venâncio Ramos. Está expulso o ponteiro e o Penharol agora quer briga. Os jogadores partem para cima de Renato. O Oliveira pede calma e vai para cima do Renato. O Edson Pérez acompanha, o César esperto vai lá tirar o Renato. O Grêmio tem que evitar a briga, evidentemente, ganha de 2-1. E o Renato faz exatamente esse sinal para o Oliveira. 2-1. É, o Bandeira que foi responsável pela expulsão, foi uma agressão sem bola, covarde. Aliás, até com bola, né? Porque o Mazzaropi estava com a bola do Renato. E o Renato também vai saindo. Foi também expulso o Renato. Aqui do lado do Renato. Que houve, Renato? Fala aí. Não, para um pouquinho. Que houve, Renato? O cara está cruzando aqui embaixo, pô. Está difícil trabalhar aqui. Parece até que a gente está no Uruguai. Parece até que a gente está no Uruguai. Está muito difícil. A imprensa é agredida aqui embaixo pelos seguranças do estádio. Está difícil trabalhar aqui. Mas a gente vai tentar escutar o Renato assim mesmo. O Venâncio também saiu pelo outro lado. O Mazzaropi continua sendo atendido. 43:30. O jogo ficou paralisado 2 minutos e meio. Vamos ver depois o que vai dar de desconto o senhor Edson Pérez. Penharol botou a bola lá na frente. A cobrança é muito mais atrás. É, inclusive a expulsão do Renato é estranha, porque devia ser expulso também o jogador com quem ele brigou. Foi expulsão de média do juiz que já se perdeu, né? A falta foi muito mais atrás. O Edson Pérez deixou correr e aí ela vai levar perigo contra o Mazzaropi. Batida forte, Mazzaropi, olha, ela vai para fora. 44 minutos. Aí a repetição do lance. Pelo tempo regulamentar, 1 minuto para o Grêmio ser Galvão. Campeão da Libertadores. Galvão, Mazzaropi, quase campeão, Mazzaropi. Atrás, fala atrás. É, tá duro de trabalhar aqui, viu? Segurança, é, eu nunca vi isso aqui. É, enquanto fica essa confusão sem bola, a gente pode dizer, independente do resultado, com uma partida emocionante no final, o estilo que a gente já conhece, o Grêmio não chegou a fazer uma boa partida, mas compensou tudo isso com essa correria nos últimos 15 minutos. E realmente o Tita, por tudo que fez, e um pouquinho o Renato, além do China pela marcação implacável e do Paulo Roberto, foram jogadores que melhor apareceram aí na equipe do Grêmio. Vamos chegando a 45 minutos. Ficamos por conta dos descontos do senhor Edson Pérez. Um pouquinho só para o Grêmio ser campeão da Libertadores da América. Tita força a jogada. Discute por ali com o Montilongo. Não tem nenhuma pressa o time do Grêmio para a cobrança. Se desesperam os jogadores do Penharol. É o Grêmio, é o futebol gaúcho, é o futebol brasileiro conquistando mais um título internacional. Grêmio 2-1 em cima do Penharol, com muita luta, com muita dificuldade, mas com muito amor e com muita garra. Então, foi difícil para a gente chegou, Renato, o lance da expulsão. O Bruno chegou assim, mais ou menos dando soco na cara do Mazzaropi. Eu acho que aqui dentro não vou gritar de galo, não. E na passada, infelizmente acertei um dedo, aí o juiz viu e expulsou também. Mas vai acabar o jogo, vai ser porra? Tá, nós vamos comemorar a gente com a torcida, nada de briga, eu acho que... Briga, se tivesse que haver, seria 11 contra 11 dentro de campo. Acabou o jogo e essa festa. Baidec tira, insiste o Penharol. Baidec bate na bola, era marcado o impedimento de Morena. O Bandeira marcava o impedimento do Morena. O Edson Pérez acompanha. Final de jogo! Aqui é o lado do Mazzaropi, Galvão. Mazzaropi, olhado. Mazzaropi, grande tiro. Ah! Mazzaropi. É, só tá gritando. A única coisa que ele conseguiu fazer foi gritar.
Final de jogo em Porto Alegre. 2 para o Grêmio, 1 para o Peñarol. O Grêmio é campeão da Libertadores da América. O campo é invadido. Os jogadores festejam. A torcida grita, se abraça, se agita nas arquibancadas. E merece comemorar. Com muita vontade e com muita garra, o Grêmio conquista a vitória e conquista um título inédito na sua história. Aí a homenagem ao Grêmio de Futebol Porto Alegrense, campeão da Libertadores em 1983. Falando de César, César e o gol do título, César. Levo isso à torcida, aos jogadores. União que nós temos, isso aí que é o grupo. Entra um, sai outro, isso é o grupo que saiu. Satisfeito a massa, satisfeito como nós, satisfeito você, grande goleiro. Gol do título. Muito bem, estou ao lado do Oswaldo. Eu entendo de todos nós. E nós estamos aí com o campeão. E graças a Deus a gente saiu feliz. Oswaldo veio da ponte para ser campeão aqui. Graças a Deus, Ceará. O que eu queria tanto que ser campeão lá na ponte, não consegui. Mas acho que valeu o esforço, valeu o trabalho. E a conquista veio. Estou sincerado para mim. Acho que foi importantíssimo para mim, para todo mundo e até para minha família. Zagueiro De Leon, capitão do time. Parabéns pelo título, De Leon. É nós, com esse futebol medíocre, de bola para cima, o Peñarol que vai plantar batata. O Peñarol que vai plantar batata. De Leon, zagueirão, capitão do time, Galvão. E aqui eu estou ao lado do professor Hilton Fritz. Que o professor gritando muito no banco, esse time acabou ganhando, professor campeão. Parabéns. Muito obrigado, foi uma vitória muito difícil. Um adversário que tem condições final, mas o time do Grêmio mereceu pela luta, pela raça, por tudo que ele fez dentro de campo. Você parabéns. Viu a imagem, inclusive, do Paulo Santana, um jornalista esportivo gaúcho, folclórico, gremista doente, passou a mão na taça e ficou com ela. A essa altura vale tudo na festa do torcedor do Grêmio. Aí o Paulo Santana de novo. Galvão, o Oscar e o Ceará continuam lá embaixo. E a festa é linda realmente, é bonito, é gostoso de ver a festa do torcedor brasileiro comemorando o título. Vale o papo com o Mazzaropi, esse goleirão que garantiu esse título para o Grêmio. Mazzaropi, parabéns à TV Globo para você. Continuar essa euforia junto com a torcida, comemorar esse título que teve um sabor muito especial para mim. E depois pensamos no regional. Por que um sabor especial, Mazzaropi? Algum receio, algum ressentimento do Vasco? Ah, depois deu no final do ano passado. No momento decisivo, eu ter sido afastado da equipe, no momento que eu mais precisava, mas eu, graças a Deus, com o apoio da minha esposa e dos meus filhos, que me deram um apoio muito grande, eu soube dar a volta por cima, e hoje, disputando uma taça Libertadores pelo Grêmio, teve um sabor muito especial para mim. Parabéns à TV Globo e de todos os torcedores do Grêmio nesse Brasil todo. Agora, ao lado, acho que o objetivo foi alcançado, e agora a torcida pode comemorar a vantagem. Portanto, Ceará e Oscar Eurico, acompanhando no campo a festa dos jogadores do Grêmio. Márcio Guedes, o Grêmio é campeão da Libertadores. Exato, no ano de recuperação do futebol brasileiro, ganhamos o Sul-Americano de Júnior, ganhamos o Mundial de Júnior, e esse título é importantíssimo para o futebol brasileiro, independente de qualquer problema técnico ou tático. Uma vitória muito importante, uma vitória que para o Grêmio, principalmente, foi inédita. E vocês veem aí as imagens do capitão do Grêmio, o De Leon, segurando a taça Libertadores da América. E com essa imagem bonita nós vamos encerrando o nosso trabalho aqui no Estádio Olímpico, dando os parabéns realmente ao time do Grêmio, que com muita raça, com muita vontade, conquista esse título. A sua torcida que o incentivou durante todo o jogo e que agora vai comemorar pelas ruas de Porto Alegre e vai comemorar por todo o Brasil. O Grêmio é campeão da Libertadores em 1983. Você vai ver agora o Jornal da Globo e depois continue na Globo, continue torcendo, porque vem mais Brasil por aí. As meninas do basquetebol brasileiro estreando no Campeonato Mundial contra a Iugoslávia. Brasil e Iugoslávia na abertura da participação do Brasil neste Campeonato Mundial. Aí a imagem final do Grêmio, campeão da Libertadores em 1983. Parabéns, Grêmio de Futebol Porto Alegrense.